As Esmeraldas são as campeãs do Interior 2022. Numa partida no estádio Alfredo Jaconi neste domingo, as Guduju venceram a equipe do Elite por 7-0 e garantiram o título do interior do estadual feminino. Depois de um campeonato gaúcho com números impressionantes das gurias do Juventude. Na primeira fase foram 6 jogos, 5 vitórias e apenas uma derrota. Na segunda fase, 5 jogos, 3 vitórias, 1 empate e uma derrota. Depois, as meninas enfrentaram o Internacional na semifinal. E nesses 2 jogos, as gurias do Ju acabaram perdendo. Mas foi contra o Elite, no estádio Alfredo Jaconi, que a taça de campeã do interior e o terceiro lugar do Campeonato Gaúcho Feminino foi conquistada. Durante toda esta competição, foram 48 gols a favor das Guduju e apenas 16 gols sofridos. Esta vitória garantiu para as gurias já presença no Campeonato Brasileiro A3 do ano que vem. Os gols das gurias do Ju, neste domingo, foram marcados por Tetê 3 vezes, Bruna, Claudiana, Carol e Michele. Em entrevista coletiva, o técnico da equipe, Luciano Brandalize, falou sobre essa conquista e sobre todo esse trabalho de 2022 em prol das Guduju. Então, assim, a gente está aqui é para fazer acontecer. A gente não está aqui para passar no clube. Entende? Eu passei para as gurias. Esses gurias, nós temos que vir aqui e botar a taça no armário. Nós não viemos aqui para passear. E se é para fazer, vamos fazer bem feito. Ou vamos fazer o nosso melhor. E foi feito. Nós pegamos 4 jogos doídos contra a Grêmio e Inter, mas elas não baixaram a guarda nunca. O que fizeram com nós contra o Grêmio lá, cara, foi, eu vou dizer para vocês, foi um roubo. O primeiro tempo, com 13 minutos, a guria agrediu a minha atleta. E o maior dor no coração foi a Renata reclamar no intervalo e a arbitragem ficar rindo da Renata, cara. Isso aí pra mim, assim, ó, dói no meu coração. Ela foi agredida, ela deu uma voadora no meio dos peitos da minha capitã. E nem sequer falta o juiz deu. E aos 38 segundos do primeiro tempo, quando nós levamos o gol, a bola tinha saído 1 metro. 1 metro, né? Então, assim, ó, eles são muito grandes. Eles são muito grandes, não respeito os pequenos. Mas eles vão ter que respeitar. Vai ser na marra, mas vão respeitar. Bom, o crescimento do futebol feminino, essa semana eu estava conversando com alguns técnicos aí, o crescimento está muito rápido. E a CBF está dando toda a assistência, tanto que nós jogamos um brasileiro sub-20. Eu acredito que eu já fui para Taça São Paulo, fui para Santiago, fui para Copa Brasil, eu fui para... Eu viajei muito o Brasil nessas Copas. Eu nunca tinha participado de uma Copa tão... com tanta coisa, tão organizada em termos de logística, e tudo bancado pela CBF, em hotel 5 estrelas, todos os 24 times, e uma logística maravilhosa em termos de... Teve erro, mas foi tudo disponibilizado para a gente, né? Então tá crescendo muito. E nós estávamos conversando essa semana, os valores estão ficando grandes, né? O pessoal, a roda já está girando, o Demore fala isso, né? A roda está girando. E o que está acontecendo? Os times grandes estão buscando nos times pequenos os reforços. Tanto que a dupla Grenal está perdendo. A dupla Grenal ficou entre os 8 do brasileiro e estão perdendo jogadores lá para São Paulo e Rio. E aí eles vão buscar onde? Eles vão ter que buscar. E uma coisa que a gente falou desde o início, nós temos que fazer jogadores em casa. As jogadoras têm que ser feitas em casa, porque os custos começam a ficar altos. E nós temos no Rio Grande do Sul, agora falando no Rio Grande do Sul, a federação está subsidiando bastante. Não é o valor, mas se o clube for organizado, ajuda bastante. Ajuda bastante. E nós estamos dentro desses valores, eu acho que nós estamos falando, né, Rec? Eu acho que o ano que vem eles vão aumentar isso, né? Então nós temos que fazer as atletas aqui dentro. Nós temos esse time sub-20, hoje nós terminamos o jogo só com 2 adultas. Nós terminamos o jogo com o time sub-20, praticamente. Então, o que a gente quer é isso, é formar jogadoras aqui, trazer as pontuais para subir de divisão. E quem subir de divisão e que o clube que entender, vai começar a captar recursos com isso. Porque o Grêmio já está vendendo a Lorena, num valor bem alto. O Inter já vendeu 2 atletas e eu sei que já tem mais 2 que estão de saída, e eles vão ter que buscar em algum lugar.
nós vamos perder atletas, vamos. Vamos sim, nós temos no mínimo 3 ou 4 atletas aí que jogam uma Série A2 bem tranquilo e eu não sei se não belisca uma Série A1. E a gente mostrou nesses jogos da dupla Grenal que a distância de valor, uma folha de pagamento do Internacional, nós não gastamos o ano inteiro, né, Rec? Uma folha. E então a gente vai ter que, e a gente dentro do campo, a gente viu que é diferença, é sim. Mas nós temos como. A gente já viu isso aqui dentro do clube, quantas vezes o clube estava aqui na Série C, ou na Série D, ou na Série B, e bancava e ia para cima dos caras. Então eu acho que nós temos, o crescimento vai ser cada vez mais. O clube que apostar nesse nicho aí vai ter recursos. E no Rio Grande do Sul nós tivemos uma dificuldade no começo, eu até fiquei meio decepcionado. Nós somos atrás de meninas aqui do Rio Grande do Sul, e meninas adultas, e elas nos negaram, elas disseram, não, aqui eu ganho 1.000, aqui eu ganho 1.500, aqui eu ganho 2, 3, 4 mil, e a gente ofereceu o que tinha. Agora elas estão batendo na porta, então entra na fila e a gente vai crescer. A gente ouviu muita coisa, entende? Ouviu muita coisa, mas a gente não dá bola, a gente bate cabeça e trabalha. Aqui eu digo para a minha comissão, nós entramos mudo e sempre calado. Nós gritamos é dentro do campo. Saiu, entra mudo e trabalha, baixa a cabeça e trabalha. Quem também falou foi a coordenadora do futebol feminino do Juventude, Renata Armiliato, ex-jogadora, e tem um papel fundamental também em toda essa conquista. E uma das nossas metas desde o início é tentar sempre deixar essas meninas à vontade com a nossa equipe. À vontade com o clube, à vontade com a comissão, sabendo que o que elas precisarem, a gente estaria disposto a ajudar, a ir atrás. O que a gente não conseguisse fazer, a gente dava um jeito. Da mesma forma que eu nunca disse não para as meninas, o REC nunca me disse não. Então a gente tenta sempre passar isso para elas. Então é essa união que a gente conseguiu ter na equipe vale também muito, porque o Luciano tem anos de experiência também com o feminino. E eu, como uma ex-atleta, eu também já morei fora jogando. Então, eu sei quais são os principais pontos que a gente tem essa necessidade de algum apoio, essa necessidade de alguém ali para ir falar alguma coisa. A gente tem toda a nossa comissão é aberta, assim, a gente recebe elas com carinho. A gente tem o Cris que está, meu Deus, o Cris é um psicólogo para elas, né? As gurias adoram, o Gabi também. Então tem o Gão, o Rodrigo, que faz a nossa análise de desempenho, assim, tu olha pra ele, dá vontade de abraçar ele, porque ele é muito querido com as gurias. É o ursinho, Gão. É o nosso ursinho. Então, assim, eu acho que esse clima que a gente tem dentro da comissão, a gente consegue passar pra elas. Então elas conseguem ter essa liberdade, essa tranquilidade, e entender que não é somente a gente quer ganhar porque a gente quer o melhor pra elas. Então, eu acho que isso é muito importante. E nada disso também seria possível sem seu Francisco Reck. Ele que faz parte também do Departamento Feminino, um dos grandes organizadores de todo esse ano. Com conhecimento, experiência, ele também participou e muito dessa conquista. Eu gostaria de dizer, para quem não acompanha muito o Departamento Feminino, que a gente iniciou o ano com, no orçamento constava 5 alojamentos, para alojar 5 meninas. E chegou um ponto que nós estávamos com mais de 20. Então, olha o orçamento multiplicado por 4, 5. E aí nós alugamos um ambiente, né, muito bom para acomodar 23 atletas, né? E é bem diferente a pessoa estar numa casa do que estar numa pensão, num alojamento, empilhados ali, em beliche, né? E na onde que elas estão, elas, cada uma tem, cada duas, o quarto, né? Não tem essa história de beliche, né? Então, elas ficam muito bem acomodadas. Nós tivemos, inclusive, uma conversa com os proprietários desses alojamentos, quando elas estiveram em São Paulo, vários dias, que desse um descontinho, a gente não pode e tal, porque podia alugar para outro. Então, nós temos que providenciar um local onde que a gente pode dar, inclusive, a começar pela alimentação. E quem nos indicou a cozinheira foi uma nutricionista
que já trabalhou no clube e trabalha, enfim, na cidade, muito conhecida. Então nós temos, digamos assim, um tratamento especial para essas meninas. E como o Brandelise acabou de dizer, é claro que a concorrência vai subir, a gente vai formar atletas, né? E para poder segurá-las vão ter que investir, né? E às vezes tem, é o caso do masculino, que tem atletas que não tem como segurar, tem que vender mesmo, tem que deixar seguir, vida que segue. E é evidente que nós vamos trabalhar muito esse ano aqui. Eu me considero um vitorioso, acho que o grupo todo é um grupo vitorioso, e com certeza o ano que vem a cobrança vai ser muito maior, né? E nós vamos precisar trabalhar mais, temos que buscar mais recursos, né? Mas eu tenho esperança que nós vamos conseguir, até porque as pessoas estão se conscientizando que o futebol, a categoria feminina, enfim, o gênero feminino está cada vez mais, e isso se deve muito à CBF, né, que está incentivando, e à própria federação. Eu imagino que a federação ainda pode dar um plus a mais, pode, né, a começar pelo prêmio, digamos assim, do título gaúcho, né, conquistado pelo Grêmio, 25 mil. Ora, isso aí é motivo de até de fazer um movimento, né? Não digo uma greve, né? Mas tem que cobrar. Eu me lembro, por exemplo, no vôlei, né? O masculino era um valor e o feminino bem menos, a metade, né? E aí houve um movimento, a cobrança e tal, e ficou equilibrado. Eu acho que o futebol, e acho que a federação já notou isso, né? Nós estivemos falando com o presidente, e é evidente que todo o começo é difícil, mas com certeza eles vão investir mais, até porque pelos resultados, né? A dupla Grenal é goleada em cima da goleada, né? Então até fica não motiva, né, as meninas jogarem. Pô, vou jogar, levar 12, 15 gols e tal, né? Então, por isso que eu tenho esperança que vai melhorar e nós vamos ter competição, assim, desculpa a redundância, né, mas bem mais competitiva do que nós estamos tendo até então. As Guduju foram valentes, guerreiras durante toda esta competição. Um ano de aprendizado, mas mais do que isso, um ano de conquistas. Pela primeira vez, o futebol feminino do Juventude ergue a taça de campeão do interior. E fica aqui os nossos parabéns por essa conquista, por essas grandes vitórias das gurias do Juventude. Agora é focar no Campeonato Brasileiro A3 do ano que vem, onde com certeza, em mais um momento, as Guduju vão fazer bonito. As Esmeraldas, as campeãs do interior do Estadual Feminino 2022.